Bom dia, meu filhotinho. Gente, ó, tô de cabelo molhado, nem sequei meu cabelo, preocupado com vocês. Então, hoje é dia de Enem, né? Levanta, acorda, vai tocar o sininho aí, não é pra me ver, é pra tomar banho e pra ir rápido, rápido pra não ficar fora do portão, ok? Levantei, tomei banho, fiquei cheirosa, me arrumei só pra avisar vocês, pra acordar vocês. Então, bora! Levanta! Levanta que tem que tomar café, que tem que ir bem alimentado, tá? Olha, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Ai, gente, primeiro que foi tudo ontem, viu? Maravilhoso! Vocês viram, né? Acertei no meu aperitivo. Só não sei se o vídeo do prato pronto ficou bom, porque ele travou. Meu telefone é horrível. Mas teve muita gente que mandou foto pra mim e disse que tava ótimo. Então é o seguinte. Deixa eu contar para vocês essa passagem do Enem. Meu filho, esse que tem 25 anos, eu nem sabia de Enem, era logo há muito tempo atrás, né? Nem sabia que existia essa história de Enem. Aí ele pegou e falou assim, um dia de manhã: Mãe, eu fiz o Enem. Bom, eu não entendi Enem. Lógico que eu não entendi Enem. Entendi outra coisa. Falei, o quê? Você tá maluco? Você tá maluco? Você vai fazer um neném e ainda me diz, você ainda me avisa que fez um neném? Você tá ficando doido? Xinguei ele, briguei com ele. Aí ele esperou e falou assim: Mãe, eu fiz o Enem, é uma prova que tem. Aí me explicou, né? Mas eu não sabia, gente. Achei que ele tinha ido fazer neném, ainda tinha ido me avisar, né? Desculpa, gente, mas é assim, né? Mãe às vezes não entende essas coisas e naquela época eu não sabia o que era neném, ainda era novidade. Perguntaram se eu fiz bichectomia. Eu não fiz, não. Mas acho que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer, porque eu gosto de fazer essas novidades, viu? Acho que eu vou fazer. Não sei. Quando eu for pro Brasil, eu resolvo, tá? Então, e olha, outro dia também tava lembrando, agora tava tomando banho, tava lembrando das coisas que esses meus filhos fazem comigo. E teve um dia que eu tava enlouquecida, eles já tinham me enlouquecido o dia inteirinho, que eles ficam assim: Mãe, mãe, não sei o quê, mãe, faz isso pra mim, mãe. E aquele dia eles me irritaram muito, eu morava em Maracá ainda. Na minha casa, Maracá tinha um corredor. E eu, pra não dar neles, que eu tava com tão nervosa, com tanta raiva aquele dia, eu peguei, saí correndo assim pelo corredor, e batendo assim, de um lado e do outro da parede, gritando, me joguei no chão, fiquei deitada. Aí, esse que tem 25 anos chegou pra mim e fez assim: Mamãe, mãe, mamãe. Aí eu fingindo que tava morta. Aí de novo: Mamãe, ô mãe. Aí todos eles vieram, né? Olhar o que tinha acontecido. E eu calado assim, daqui a pouco assim: O que é? Aí eles tomaram uma surra, caíram sentados. Falei: Mamãe, você morreu? Eu falei: Não morri. Mas quase morro por causa de vocês. Aí a gente caiu na risada, lógico, né? Isso é uma parte do que eu faço com eles. Vocês não têm noção, gente. Vocês não têm noção. Teve um dia que eu fui fazer uma das minhas cirurgias plásticas no Herbert. E na hora que ele dá aquele remedinho pra gente, é o Herbert Goss, que é meu cirurgião. Na hora que ele dá aquele remedinho pra gente ficar meio grogue, né? Pra dar anestesia. Aí eu não sei o que aconteceu. E eu falava assim pro meu filho: Me dá meu chapéu. Eu preciso colocar meu chapéu. Sem meu chapéu eu não vou fazer a plástica, não. Esses meninos riam tanto de mim por causa do meu chapéu. Mas, gente, histórias, né? Pois é, mas eu não vim aqui pra contar história. Eu vim aqui pra acordar meus filhotes que precisam ir pro Enem e que precisam rapidamente levantar. Gente, acorda, corre, que tá na hora. Agora deve ser umas 5 da manhã aí. Então, nossa, vocês já estão atrasados, gente. Corre. Eu nem vou falar mais, tá bom? Se inscreve, dá o like, toca o sininho. Beijo, bom dia.